ministrar sobre a vida dos irmãos, ministro sobre a minha vida também. E essa ministração é que a glória do Pai, que a glória do Filho, meu Deus, e a glória do Espírito Santo cresça, floresça, permaneça na minha vida. E os irmãos põem a mão na cabeça e fecham os olhos e vai. Que a glória do Pai, que a glória do Filho, que a glória do Espírito Santo de Deus cresça, floresça, permaneça em minha vida. Mais uma vez, cresça, floresça, permaneça em minha vida. Aleluia, recebe a presença e a glória de Deus na sua vida, em nome de Jesus. Aleluia. Sinta a glória de Deus, a glória do Pai, a glória do Filho, a glória do Pai, a glória do Filho e a glória do Espírito Santo de Deus. Oh, aleluia. Oh, maravilhas e maravilhas. Oh, glória a Deus. Estou sentindo aqui a glória de Deus, irmãos. Louvado seja Deus. Irmãos amados, nós nesta noite, tendo o culto que tem um título de Escola de Profeta, nós vamos falar aqui hoje de uma grandeza maravilhosa. Meu Deus. Que quem recebe se torna uma pessoa muito feliz. Amém? Louvado seja Deus. No passado houve profetas do Senhor que foram usados para abalar a terra. Amém, Jesus. A Bíblia fala que Jesus subiu ao céu, levou cativos e cativeiro e deu dom para os homens. Amém, Jesus. E ali a palavra nos vai falando dos dons que ele foi derramando para aperfeiçoar os ministérios do Senhor. Mas nessa noite, eu gostaria de ler com a igreja, no livro de São João, capítulo 14. Aleluia, nós vamos ler aqui alguns versículos. Nós vamos ler o versículo. Aleluia. 21 e 22, São João 14, versículo 21 e 22. Quem encontrou, diga glória a Deus. Que diz assim: aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. E aquele que me ama será amado de meu Pai, e eu me manifestarei a ele. Disse-lhe Judas, não Iscariotes: Senhor, de onde vem que há de manifestar a nós e não ao mundo? Jesus respondeu e disse: se alguém me ama, guardará minha palavra, e meu Pai o amará, e viremos para ele e faremos nele morada. Senhor, estamos aqui, Jesus. Prepara o nosso coração esta noite para receber, meu Pai, o que o Senhor tem para nós esta noite. Fala conosco através da tua palavra, no nome do Senhor Jesus. Amém. Podem se assentar em nome de Jesus. Irmãos, aqui está uma promessa da palavra de Deus. Jesus disse assim: aquele que tem os meus mandamentos, guarda, este é o que me ama. E aquele que me ama será amado de meu Pai, e eu me manifestarei a ele.
Olha, irmãos, a palavra de Deus diz que muitos são chamados e poucos são escolhidos. A Bíblia também fala que Deus não faz acepção de pessoas. Todos nós estamos aqui, somos escolhidos de Deus. E na vida de cada um de nós, Deus quer fazer coisa grande. Amém, Jesus. E a palavra de Deus fala assim: amarás o Senhor teu Deus com todo o seu coração, com toda a sua fé, com todo o seu entendimento, depois o teu próximo a ti mesmo. Quem quer receber na sua vida a manifestação da glória de Deus, ame ao Senhor com todo o seu coração, com toda a sua fé, com todo o seu entendimento, com toda a sua coração, mas dedica por completo, corpo, alma, espírito ao Senhor. E aí, irmãos, sabe o que vai acontecer? Jesus vai começar a fazer coisas grandes na sua vida. Porque diz assim: aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama, e aquele que me ama será amado de meu Pai, e eu me manifestarei a ele. Então Jesus vai manifestar a presença dele, a glória dele na sua vida, para aquilo que for útil na área. É vocês aí que Jesus quer, aleluia. Quando vocês levantarem as mãos, um paralítico andar, um cego enxergar, um surdo ouvir, um demônio cair por terra. Glória a Deus. A manifestação do Senhor Jesus confirmando que Ele está com você. Quando você estende as mãos, quando você fala, quando você caminha, aleluia. E muita gente já fala assim: verdadeiramente, esse é o nome de Deus. Amém, Jesus. Esta é a mulher de Deus. Deus. Porque muitas coisas estão acontecendo quando você ora, quando você estende as mãos. Mas a palavra de Deus fala que Jesus fez isso com os discípulos. Diz a Bíblia que partindo eles, pregaram por toda parte, cooperando com eles o Senhor, confirmando a palavra com os sinais que os seguiam. Amém. Amém, Jesus. Então, irmãos, quando a gente não está acontecendo sinal, a gente começa a olhar para dentro de nós: meu Deus, o que está faltando? E você começa a orar, e você começa a jejuar, e você começa a buscar, e você começa a meditar mais na palavra. Irmãos, a palavra do Senhor não volta vazia. Não volta vazia. Meu Deus. O verdadeiro profeta de Deus, do pleno século 21, agora é aquele que tem a presença do Pai, do Filho e do Espírito Santo na sua vida. Aleluia. Glória a Deus. Aonde você passar, você vai ter Jesus com você. Amém. A presença do Pai celestial com você. E Jesus prometeu. Ele prometeu. Ele disse assim: aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. E aquele que me ama será amado de meu Pai. E eu me manifestarei a ele. Aleluia. Então, irmãos, eu tenho ficado assim, muito preocupado em buscar mais a Deus, porque eu não estou conformado com as pequenas coisas que estão acontecendo. Que eu sei que Deus quer fazer muito mais. Meu Deus. Meu Deus. Deus quer fazer muito mais na minha vida, na sua vida. Quem quer ter uma experiência grande com Deus? A palavra de Deus fala. Já pensou? Olha, a presença do Pai, a presença do Filho e do Espírito Santo na sua vida, por completo. Glória a Deus. Até conversando assim, você conversando, a unção de Deus está espalhando. Amém, Jesus. Aleluia. Até conversando, Deus vai
de usar você no silêncio, no profundo, no escondido. Porque o Espírito de Deus vai estar permanente na sua vida. Meu Deus. Jesus vai estar permanente com você. Você passa assim, as pessoas olham para você, vai ver você, mas você não está só. Você não está só, porque o Pai, o Filho e o Espírito Santo está presente na sua vida. Aleluia. Eu quero dizer aqui para a igreja que às vezes, irmãos, nós oramos, aí quando nós começamos a orar, aí sentimos aquela glória, até falamos esse mistério com Deus. Mas a vontade de Deus é que nós tenhamos mistério na nossa boca toda hora. A vontade de Deus é que nós tenhamos a glória dele permanente na nossa vida toda hora. Aquela perfeita comunhão com o Espírito Santo, a glória de Deus, a glória do Pai, a glória do Filho e a glória do Espírito Santo, aleluia, que esteja a cada momento na sua vida, conforme nós acabamos de falar aqui. Cresça, floresça, permaneça. Cresça, floresça, permaneça na minha vida. A glória do Pai, a glória do Filho e a glória do Espírito Santo. O que você precisa para fazer a obra de Deus? O que eu preciso para ser um homem vitorioso em tudo? A glória do Pai. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. A glória do Filho. Aleluia, Jesus. E a glória do Espírito Santo. Glória a Deus. E Jesus continuou dizendo. Aleluia. Aleluias. Como Jesus diz, ele disse-lhe Judas, não Iscariote, Senhor, de onde vem que há de manifestar nós e não ao mundo? De onde vem, Senhor? E só há de manifestar nós e não ao mundo. Então Jesus diz, aquele que tem os meus mandamentos guarda, esse é o que me ama. Amém, Jesus. Muitas vezes, irmãos, nós temos a Bíblia Sagrada, nós encontramos passagem da Bíblia Sagrada, dizendo, oh, glória a Deus, Deus está falando comigo, que maravilha. É que nós temos uma parte que está falando com nós, até para nós consertar, mas não queremos. Mas os mandamentos do Senhor vai trazer para nós poder, autoridade. O Senhor disse, como guardaste a palavra da minha paciência, também eu te guardarei da hora da tentação. Um certo dia, eu estava aqui na igreja, chegou uma senhora. Eu conversando com ela, e ela falou, oh, pastor, eu passei aqui, minha igreja aberta, entrei aqui, Pai do Senhor Jesus, eu falei, Pai do Senhor Jesus, meu irmão. E eu olhei para ela assim, aí Deus me mostrou as coisas. Eu falei, irmão, Deus está mostrando isso e isso. E na mesma hora começou a manifestar a demônio. E saiu um pula outro, saiu um pula outro, saiu um pula outro, era muito demônio. Eu disse para aquela irmã, falei, irmã, você quer prosseguir essa libertação? Quero, pastor, então, se a senhora vir fazer uma campanha aqui, ou até mesmo congregar aqui por um tempo, dá para te ajudar. Mas ela veio duas vezes, não conseguiu vir mais. Os demônios falaram assim, eu não vou deixar essa mulher entrar aqui. Então, os demônios estão ocultos. Ela louva, ela louva, ela passa para a sua faceia, ela acultua o Senhor, ela é chamada por Deus, excluída do Senhor. Mas onde ela está, não conseguiu descobrir que um monte de demônio está perturbando a vida dela, coitada. Então, mas foi conversando assim, Deus foi mostrando isso, isso e isso, e aconteceu na mesma hora. Mas não era eu,
Eu confesso que não fui eu, não fui eu. Foi Jesus, porque é a ovelha do Senhor. Amém, Jesus. Que está precisando do socorro, que está precisando. Mas Deus vai dar vitória para ela vir, para ser liberta daquela possessão, perturbação, muita perturbação contra ela. E ela é de fé, irmãos. Ela não desiste, não. Ela tem fé. Vocês ela orando, ela tem fé, mas só que tem que arrumar um jeito de entronizar na vida dela a presença do Pai, a presença do Filho e a presença do Espírito Santo de Deus. Conforme Jesus, aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama, aquele que me ama será amado de meu Pai e eu me manifestarei a ele. Judas disse, Senhor, de onde vem que o Senhor vai manifestar a nós e não o mundo? O mundo vai se manifestar, Deus. Mas eu vou manifestar na vida daquele servo que não mede sacrifício para guardar os mandamentos do Senhor. Para receber a palavra de Deus com ações de graça. O que a Bíblia estiver falando? Com ações de graça. Em joelho no chão, me dá graça, você é para me obedecer, está escrito aqui. Irmãos, eu creio muito em profecia, em revelação. Está escrito assim, não desprezei as profecias, mas examinai tudo e entende bem. Até as profecias que eu sou usado, as revelações que eu tenho, visão que eu tenho, eu ponho no altar e ainda oro assim, Jesus, tudo que for da minha mente seja queimado, repreendido pelo teu poder. Mas tudo que é do Espírito Santo, que cresça, que floresça, que permaneça. E eu faço as provas assim, das visões que Deus me dá, e ele manifesta, aquelas que estão manifestando fogo e glória, poder, não é essa aqui, vão em frente, que essa é de Deus. Amém. Aleluia! Essa aqui, Deus está presente dela. Ele que falou. E naquelas que oram, não, então vou deixar tanto aqui. Então, quando nós vemos aqui a palavra do Senhor, é a palavra profética. Já está escrito aqui, só ler e obedecer. Amém, Jesus. Esta aqui, irmãos, eu tenho tido prova muito grande assim, poder da palavra. Que um dia eu estava um trabalho de libertação, eu orei de 8 da manhã às 4 e meia da tarde. Eu fiquei tão tonto de tanto orar. Uma senhora foi uma copeira há 10 anos e ela estava aqui para trabalho de libertação. Tinha um culto na parte da tarde, o povo chegou na porta ali, não conseguiu entrar. Ficaram com medo porque os demônios estavam nela, rodava cadeira, aquela luta. E eu não tinha nenhum obreiro que me ajudar, não. Mas eu orei de 8 às 4 e meia da tarde. Porque os demônios falavam assim, ah, você pastorzinho, você não tira nada. Eu falei, eu não tiro nada, mas Jesus, meu Jesus que eu sirvo, ele vai tirar. Irmão-se para a glória de Deus. Satanás foi queimado muitas legiões. E aquela senhora Maria do Santo foi liberta para a glória de Deus. Amém. Então, irmãos, eu ia aqui pela palavra. Pela palavra. Então, quando o inimigo está temando, não sai. Mas eu ia aqui na promessa e afirmava aqui. Não. O Senhor disse aqui, a sua palavra cai por terra, mas a palavra de Deus vai permanecer. Então, o poder da palavra do Senhor é muito grande. Nós temos aqui o poder da palavra do Senhor na área dos dízimos e das ofertas. Os irmãos sabem que todos os ministérios na face da terra pregam muito sobre dízimo e oferta. Está escrito aqui. Todo mundo que obedece só estão mandando bênçãos, vitória, bênçãos e mais bênçãos. É ou não é? Se a igreja for obedecer,
obedeceu ao ensinamento da palavra aqui, é só vitória. Então, aleluia. E Deus chamou nós para obedecer essa palavra e sair profetizando essa palavra. E te pregarem o meu evangelho a toda criatura. Prega a salvação, prega a libertação, prega a prosperidade, prega a cura de vida. Vamos pregar! Quem quer ir? A quem enviarei? Quem há de ir por nós? É só você levantar e dizer, minha irmã, você mesmo dizer assim, eis-me aqui, Senhor. Envia-me a mim. Assegura a Bíblia Sagrada. Medita nessas palavras e começa a fazer campanha de obediência. Obedecendo, obedecendo. Me dá graça, Senhor. Opera na minha vida. Me dá vitória. E o Senhor vai fazer maravilha. Vai te honrar. Aonde você colocar o pé, Deus vai estar com você.